Nossa, esse TP aí de louco. Tem o flash também, Yoda. Esse red aí. Não, que porra de red, mano. Você te viu? Aqui, ó. Ó. Oh. Nossa, eu meti o pimbolim nele ali, não deu bom, não. Olha o outro! Caralho, é um Aldinho! Ah, não, essa barrigada não, essa... Que isso, cara? Isso é muito crime de Gragas. Meu senhor... Que...